oportuno te dar os parabéns em nome dos quatro, dar os parabéns a todos que participam dessa rede. E o segundo cadastro que eu convido vocês todos a fazerem: quem tem aveia sem carvão, não enxugando, vão na cidade. Tenho trabalhado aí todos os domingos e eu tenho uma apresentação da minha neta logo depois do almoço, então vou ter que estar em São Paulo. Mas eu fiz questão de estar aqui com vocês, de dar um abraço, de falar da importância e dar os parabéns em nome dos quatro. Dar os parabéns a todos que participam dessa rede. Muito obrigada, uma boa feira, sucesso, bons negócios e bons encaminhamentos conjuntos aí para todos nós. Um abraço a todos. Avisa ele, ele não sabe que toda abelha não tem ferrão. Essa daqui não tem ferrão, ela é dócil, ela é boazinha. Ah, se você tem planta, se você tem orquídea, nossa, vai ser, a minha abelha vai fazer bem pra você. E as suas plantas vão fazer bem pra minha abelha. Porque eu não vou conseguir ter a quantidade de planta necessária pra você alimentar durante o ano, tá? Então isso é muito importante. Então, pra ele, viu? No dia que chegar a época de escorpião, alguma coisa que você pode dedetizar a sua casa, você me avisa antes. Por que você pede isso pro seu vizinho? Porque às vezes você põe sua abelha e você tá xingando lá ele, né? Porque ele dedetizou a casa. Mas ele também não é obrigado a saber que você tem abelha, né? Então bate um papo com os vizinhos do quarteirão. Olha, eu tenho abelha aqui em casa. Só quando você for dedetizar a casa, você me avisa antes, por favor. Ele vai lembrar, gente. Vocês vão se surpreender, ele vai lembrar. Porque na hora que ele for dedetizar, ele fala: nossa, eu tenho um vizinho que tem abelhinha, eu vou lá avisar ele. Tá? Porque as pessoas hoje perderam uma coisa que é de se relacionar com o próximo. Então, quando você fala, você diz até estranho, às vezes a pessoa nem fala comigo, né? Aí? E aí, galera, boa noite. Terminando de fechar as caixinhas agora. Olha aí, ó, tudo pronto pra amanhã, hein? Amanhã teremos novidades. Tenho trabalhado aí todos os domingos e eu tenho uma apresentação da minha neta logo depois do almoço, então vou ter que estar em São Paulo. Mas eu fiz questão de estar aqui com vocês, de dar um abraço, de falar da importância e dar os parabéns em nome dos quatro. Dar os parabéns a todos que participam dessa rede. Muito obrigada, uma boa feira, sucesso, bons negócios e bons encaminhamentos conjuntos aí para todos nós. Um abraço a todos. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. Tá na hora, bobo. Tá chegando a hora. Shit.